Are you ready? O senhor está com uma voz estranha, senhor. O que tem minha vozinha, hein? Eu acho que o J.B. Brown está dublando ele, ele não sabe. Quem é esse J.B. Brown? Quem que você sabe? Bicha, também. Gente, desafio, fala aqui na minha lata, literalmente. Disfarça ou ele acaba com a gente, hein? Mas botou a minha vacina, hein? Ah, não, é pra tirar a roupa toda aí no braço. Será que vai doer, hein? Vamos ver. Ai, meu... Ai, ai, ai. Ai, deu ruim, hein? Acho que dei um peidinho aqui e veio como uma surpresa. É, fiz os dois, na verdade, né? Ficou com xixi. Tô todo cagado, admito. Pronto. Oi, gente. Forma comunitária. Tem uma pessoa muito malvada aí. Eu vou mostrar pra vocês. Como diria da Teira, põe na tela. Esse é um esqueleto que discreto. Não tem nada. Esse boy todo malhado, forte. Olha, cena da nossa última briga. Câmeras de segurança nos pegaram brigando, né? Eu quase o peguei. Ele escapou por pouco, mas eu tenho certeza que da próxima ele não escapa. Mas hoje você vai me emprestar R$50. Vai ou não vai? Me empresta R$50 aí, puxa. Vou pegar aqui 50, rapidinho. Ó, oh, calma, calma, peraí. Peraí, calma, rapaz. Eu vou pegar R$50. Só 50. Só 50. O dia que você fizer uma análise aí, que você concluir que só os seres humanos gostam de uma cervejinha, você tá completamente enganado. Não é só eles. Cara, sou, depois desse prêmio, só pão de queijo e cafezinho, sou. Trembão. Esse tempo de quarentena, tô aqui em casa ajudando manhinha. E a Terra tem razão, ela falou. Tunico, o pessoal tá preocupado, sai e lavar as mãos. A Cunha, vai pra cozinha lavar as panelas. Eu tô aqui na cozinha todo vapor, meu gente. Já passei sabão em pó, já passei água sanitária, até pedra de vaso sanitária, eu já passei nas panelas. Hoje de manhã, minha esposa estava tomando banho. Alguém estava espiando ela pelo buraco da fechadura. Nas câmeras de segurança, foi detectado um senhor de aproximadamente 70 anos de idade, cabelo grisalho. Nós vamos pesquisar e achar o culpado. Vão rasgar o bucho, cortar os pulsos, dar socos nos olhos, cortar as tripas e mastigar os bagos de quem fez isso. Está condenado. Gostoso, cacho, chuchu, asco, uhu.
Johnson's Baby Shampoo. Isso, eu morro de medo de altura. A feiticeira disse que eu ia conhecer um boy lindo hoje. Curuzes! Aí aquela mentirosa me enganou, ela me paga aquela nojeita. Eita, Daizão, que com esse frio hoje acabei mijando na roupa, viu? Mijou na roupa, Major? Uhum. O bichinho encolheu, Daizão. Ihá! Ia tomar tanta cerveja ontem e quando foi hoje que eu fui procurar o bichinho modo frio, não achava. Mas hoje eu tenho uma estratégia, viu, Daizão? Vou fazer sentado igual mulherzinha. Deixa comigo. Chabadon, na balada. Sem o rock, claro. A galera começou a cantar. Foi! E passou a menina mais linda. Ai, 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 ui, ui. Tomei coragem e comecei a falar. Sexta-feira agora tem pagode. Deixar o cabelinho na régua. Toma, para em cima. Isso, cria. Aí, mais um pouquinho. Isso, agora joga pra trás de piranhão, de piranhão. Boa, cria. Só pra mim pegar 10 mulheres hoje. 10 mulheres. Isso, brabo. Se eu te pegando falando esse negócio de os guri de novo, tu vai ver só. Vai te fuder. É os guri. Novembro Azul, tá vindo aí? Vão socar o dedo no senhor. Você mijou, mijou, me jogou fora. Mas que cocô, coisa ruim. Cê vai cagar com a garrafa embora. Cê não cagou, cagostou de mim. Você é o que mais produz, mas o homenageado será o Claudio Miro, porque é mais simpático e extrovertido. Ok. Ficando brabo, tô vendo? Me deixa. Ei, para, para. Deixa eu ver minha novela. Olha, ai, pra mim. Deus, logo agora, vai embora. Sou sua novela preferida, ai, ai. Olha. Periquito no seu pato de cima, ó. Essa é a sua melhor coisa. Fica parado. Vem, pera um pouquinho. Parado. Beijinho. Beijinho. O que você tem? Fica assim, não. Beijinho. De voo, o papagaio fuleiro. Hoje à noite tenho um encontro com uma gaja, vou fazer a barba. Com barba feita ou não, pá, tu és sempre feito monstro de pão. E tu vais fazer mesmo a barba? Ai, tal porra toda, pá, foda-se. Esse gajo já tem muito pulo de qualquer maneira. Ô filho da puta! Eu vou inventar uma parada bem maneira aqui, deixa eu ver. Ah, isso, é isso assim. Ô Marcão, chega aí, Marcão. Opa, fala aí. Ué, dá uma olhada, cara. Que maneiro, isso, né? Olha só. Agora eu sou morcego, se liga. Como é que tu fez isso? Olha só, olha. Eu mando mensagem pra Juju. Ela visualizou e não me respondeu. Cansei. Que mundo cruel.